Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V11. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dyson V11 está a fazer um barulho estranho e não aspira corretamente. Este problema pode ser causado por vários fatores, como um motor danificado ou obstruções nos filtros. Se não resolveres o problema a tempo, a performance do teu aspirador pode piorar, levando a danos maiores e custos de reparação mais elevados. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas e materiais, uma chave de fendas, um multímetro para testar a eletricidade e, claro, um motor de substituição compatível com o teu Dyson V11. Começamos por abrir o equipamento. Primeiro, desliga o aspirador e remove a bateria. Usa a chave de fendas para soltar os parafusos na parte inferior do aparelho. Certifica-te de que guardas os parafusos num local seguro. Assim que os parafusos estiverem removidos, cuidadosamente separa as partes da carcaça. Ao abrir, observa os componentes internos. O motor é o que precisas verificar. Um sinal de que o motor pode estar a falhar é o barulho normal. Para localizar o motor, segue os cabos que saem da bateria. Uma vez encontrado, usa a chave de fendas para desatarrachar os parafusos que o seguram no lugar. Neste ponto, se achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Depois de soltar o motor, desconecta os cabos com cuidado, evitando danificar outros componentes. Agora, pega no motor de substituição e coloca-o no lugar do motor antigo. Aperta os parafusos que o seguram e reconecta os cabos na mesma posição em que os encontraste. Antes de fechar o aparelho, verifica se tudo está bem ajustado e se não há peças soltas. Agora, volta a colocar a carcaça do aspirador, certificando-te de que tudo encaixa perfeitamente. Aperta os parafusos na parte inferior para garantir que está tudo seguro. É importante testar o aparelho após a reparação. Coloca a bateria de volta e liga o aspirador. Se o barulho estranho desapareceu e o aspirador está a funcionar corretamente, estás pronto para usar. Para evitar que este problema volte a ocorrer, aconselhamos que limpes regularmente os filtros e verifiques se há obstruções nos tubos. Assim, garantimos que o teu Dyson V11 funcione de forma eficiente e duradoura. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.